Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Toff, a marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da Toff com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Meu nome é Vinícius Chaparro, sou atleta profissional de beach tênis há 11 anos. O beach tênis é um esporte muito procurado porque ele é um esporte divertido, de praia e proporciona muita qualidade de vida para quem pratica. E é aí que a Sport e a CN Empreendimentos se encontram, porque o foco da CN, assim como no beach, é proporcionar qualidade de vida em seus projetos. Acesse bravaocean.com.br para conhecer melhor esse projeto. Falando nisso, terá uma quadra de beach tênis por lá. Miami, South Beach, bringing the heat, can y'all feel that, can y'all feel that, jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the base and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest and spill. Me and Charlie at the bar.
Boa noite, amantes, amigos do Beach Tennis. Plebete ao vivo, diretamente da Itália. Estamos em Terratina, estamos aqui fazendo a cobertura do Mundial de Beach Tennis e vamos para a última transmissão de hoje, um baita jogo aqui na Quadra Central. Quero dar boa noite a toda a minha equipe, Rainan Staroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, Jana Arouca, Eduardo Souza, João Henrique, BT Análise. Tamo junto nessa última transmissão e vai ser um baita jogo. Então, boa noite, Jana Arouca, e boa tarde, Brasil. Muito boa noite, Itália. Boa tarde, Brasil. Bora para a última transmissão do dia. Ah, o confronto que falta aí, o último quarto finalista que falta aí, a dupla, para completar a chave, né? Que todo mundo já jogou. Só não é todo mundo quem tá aqui na quadra agora, Evandro Rufino. É isso aí, vamos com um super jogo de Eduardo Garay e Javier Mendes. Vão enfrentar Doriano Beccaccioli, é o queridinho de Terratina, Doriano Beccaccioli e Thierry Garay, o francês voador. Eduardo Garay é da Venezuela, Javier Mendes é de Porto Rico, aí temos Doriano Beccaccioli, italiano, e o francês Thierry Garay. Eriga Fly, o voador. Eles já estão no aquecimento ali, Jana Arouca. O árbitro então, já está ali fazendo aquele sorteio e daqui a pouco é play. Daqui a pouco é play. Aliás, play foi o que não faltou hoje, né, Evandro? Nossa senhora. Só jogo de qualidade que só a gente pôde transmitir. E também o que a gente não pôde transmitir, porque, olha, teve jogão em volta da central, que é uma pena que não podem todos os jogos ser aqui na central. Porque não tem horário na agenda aqui pra ser todo na central. É isso aí, galera. Bora lá. Vai começar o jogo aí. Olha, a torcida já tá aí, todo mundo aí aqui bancada, a galera tá chegando. Vamos que vamos para esse super jogo aqui na Quadra Central. Rainan Staroli, coloca aquela abertura do centro antigo, centro histórico de Terratina. Coloca pra galera acompanhar. Bora que bora, voltamos que voltamos. Agora a Jana Arouca vai apresentar os atletas aqui desse grande espetáculo da Quadra Central. É com você, Jana Arouca. Bora mostrar aí o nosso elenco para esta transmissão de qualidade Play BT. Lembrando que a transmissão do Play BT é Full HD, galera. Eduardo Garay na tela do Play BT, @ Eduardo Garay com Y14 a ele no Instagram. Apenas 20 anos de idade, atleta da Venezuela, atual 46 no ranking da ITF, mas já esteve em 44, joga de Kona, 8 títulos na conta, sendo o último no ano passado, BT50 em Valência. Na temporada, 56%, o seu ponto forte, Evandro Rufino, é a defesa. Ao seu lado nesse grande desafio, Javier Mendes, no Instagram é @ Javi Mendes PR. 25 anos de idade, atleta de Porto Rico, 58 atualmente no ranking, mas já foi 39 na ITF. Joga também de Kona, 19 títulos na conta, sendo o último este ano, BT50 em Aguadilla. Aproveitamento na temporada, 82%, seu ponto forte é a agressividade. Muito agressivo o atleta Javier. Do outro lado aí então, Doriano Beccaccioli, @ Doriano.Beccaccioli no Instagram, atleta de 28 anos aqui da Itália, tá jogando em casa, pertinho, ele que é de Fiumicino, aqui pertinho, uma hora mais ou menos de Terratina, 11 atualmente no ranking da ETF. Já esteve no top 10, já foi sétimo do ranking.
atleta Heroes, 32 títulos ITFs na conta, sendo o último BT 200 Praia da Vitória 2022. 76% de aproveitamento e o seu ponto forte é o saque, Evandro. E por último, não menos importante, nosso querido Theo Irigaray, Iriga Fly, querido porque ele faz muito sucesso aí no Brasil, super simpático sempre com a galera do Brasil, @ Theo Irigaray no Instagram, 29 anos, francês, voador também, 10 atualmente no ranking TF, mas seu melhor ranking foi 5. É, joga de Ocean Air, 26 títulos na conta, sendo que o último foi justamente com o Doriano Beccaccioli na Praia da Vitória 2022, no BT 200, 77% de aproveitamento na temporada. Quem conhece sabe, Evandro Filho, é muito rápido o francês voador. Agilidade, seu ponto forte, mas tem muitos outros aí para ser destacado também. Essa é a dupla Doriano Beccaccioli e Theo Irigaray, que tem dado muito certo, né? Eles se uniram aí logo depois que o Baran e o Theo Irigaray se separaram, né? Ali depois do torneio, se eu não me engano, de Balneário Camboriú, ali foi um dos últimos torneios que eles jogaram juntos. E aí foi isso, Evandro. E boa, tem dado muito certo. Por outro lado, a dupla Eduardo Garay e Javier Mendes, apesar de algumas apresentações juntos, não são uma dupla fixa. Então, daí também a gente pode destacar um favoritismo por parte do Doriano e do Irigaray. Exato. Janaruca, última informação aí pra galera. Thales Santos e Alan Oliveira ganharam? Ganharam 6-3, 7-5, 7-6, perdão, 6-3, 7-6, Thales e Alan ganharam contra os atletas da Rússia, Ivan Sirov e são nas quartas e finais. Kurev. São nas quartas, tem brasileiro nas quartas também, João Binsker, Daniel Schmidt, estão vivíssimos na competição. Perfeito. E Janaruca, tem brasileira na semifinal, brasileiras? Temos aí Rafa Miller e Paty Dias, e temos também Vitória Marquezine e Marcela Vita num jogo na virada, levaram a melhor, Janaruca. Olha as imagens, olha as imagens ali, Janaruca. Tá bonito demais, Evandro. Tá coisa linda. Que vibe, que energia. Aqui os atletas estão na reta final de aquecimento. Daqui a pouco a gente já vai com aquela qualidade na nossa transmissão. Raimundo Saroli, vamos passar ali, começando com a CN Empreendimentos aí. CN Construtora, que está com um baita empreendimento chamado Brava Ocean, lá na Praia Brava, em Itajaí. Está aí o QR Code, acesse o QR Code. Vale muito a pena vocês entenderem um pouquinho mais sobre esse lindo empreendimento da CN, a construtora de muita qualidade aí, atuando aí pelo Brasil todo. Então, está aí o QR Code para vocês. Acessa, entra lá e você vai receber todo o atendimento, entender um pouquinho mais como funciona o Brava Ocean na Praia Brava, em Itajaí, que tem um dos diferenciais, tem vários diferenciais, mas um deles é que tem quadra de beach tennis. Isso aí é um diferencial gigantesco. Então, tá dado o recado para vocês aí. Também temos a TOF, com produtos de altíssima qualidade, muita tecnologia, onde melhora a sua performance, os produtos da TOF. Também temos aí a Mormai, grande Mormai, líder de mercado aí, onde você pode adquirir seus produtos também para a melhor prática do beach tennis e de outros esportes também. Os atletas estão sendo anunciados aí na quadra central. Olha aí, a galera na palma, a galera animada. O narrador Barata dando um show na quadra central. Olha lá, Theo Irigaray, o francês. Agora vem ele, vem o queridinho de Teresina. É ele, o queridinho. Doriano Beccaccioli é o nome da fera. É o queridinho de Terratina, hein? Aqui ele manda e desmanda. A vibe tá boa, a energia tá positiva. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Bora lá. Quem vai começar no serviço é o atleta Eduardo Garay, o venezuelano, no serviço.
Boa bola do francês, boa bola do francês. Gabriel Graffly. Eduardo Garay no serviço, atleta da Venezuela. Jogando ao lado de Javier Mendes, atleta de Porto Rico. Ai, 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 tentou uma jogada com muita audácia, mas acabou saindo um pouquinho, acabou saindo um pouco essa bola. 0-30 nesse momento. Saque aberto na 5. Outbola, outbola, outbola. 0-40, 0-40. É, o queridinho tá em quadra, a torcida tá em peso com ele. A torcida tá em peso com ele. Garay no saque. É, ficou na rede essa bola. Serviço quebrado. Sai na frente. Doriano, Beccaccioli, Tauri Garay. Nesse início de partida. Lembrando pra vocês que é a fase de oitavas e final da categoria masculina profissional de beach tênis. É o Mundial de Terra Tira, meus amigos. É título de campeão mundial. O Brasil, os brazucas, já tem um título para conta na mista. André Baran e Rafaela Miller são campeões e mais do que campeões, são bicampeões mundiais. Defenderam o título com unhas e dentes e levaram para casa, levaram para o Brasil. Levantaram no mais alto do pódio a bandeira brasileira. André Baran e Rafaela Miller. Bora lá, Jana. E a dupla que vencer este confronto, Evandro Bonfino, vai enfrentar o brasileiro André Baran e o seu parceiro Nikita Burmakin. Pedreira pela frente nessa chave, hein? Pedreira. Teremos mais pedreira. Amanhã, confronto de campeão do mundo, hein, Evandro? Michele Capelletti, Anthony Ramos enfrentando aí Diego Boletinari, Tomás Giovannini e a outra quarta de final. Daqui a pouquinho eu falo como que tá a chave na parte de baixo. Labou! Maritel Irigaray! DJ tá animado nesse jogo, hein? DJ chegou, hein? DJ Barata? Giuseppe Barata é o nome da fera, hein? Renan Saroli, depois vamos colocar uma imagem pra IBT. Daqui a pouco a gente coloca essa imagem. Lembrei agora dessa imagem. Daqui a pouco a gente conversa sobre isso. Deixa mais pra frente. Vamos lá. Novidades. É, Doriano. Beccaccioli. Vibra muito. Diz a lenda, Janarouca. E quando sabendo. Doriano Beccaccioli pisa nas areias de Terratina, uma certa magia acontece. Um certo feitiço. Estou sabendo. Pega o atleta. Dessa lenda aí. E pelo jeito não é só lenda, viu? Até o olhar de Beccaccioli tá diferente, Evandro. Esse de Doriano Beccaccioli. O olhar e o saque, hein? Olha diferenciado. Olha como que tá o olhar de Beccaccioli. Cresce, hein? Cresce. Tá gigante. Aliás, no ano passado, ele deu trabalho para muita gente junto. Fez com o final, Paulo, né? Hein? Foi finalista, final, né? Exatamente. Vice-campeonato para ele mundial, então. É, boa bola do Javier Mendes. Com essa, Javier e Mendes. Javier e Garay acabam de fazer o primeiro ponto na partida, Evandro. Primeiro ponto, 40-15 nesse momento. Bom saque de Beccaccioli. Bom saque. Firme. Confiante. 2-0. E quem vai pro saque agora é o atleta de Porto Rico, Javier Mendes. Mimani Tutti!
Bora lá, Javier, um saque. Ele garai foi de gancho, tentou chamar essa curta, ficou na rede, é 15-0. Tá tentando... Pedindo aí pro... Eu acho que algum carro que tá passando lá no fundo, Jana, se eu não me engano, tá com alguma luz acesa, tá incomodando. Pelo que eu entendi, foi isso. É. Acho que algum carro que tá estacionado lá atrás, alguma coisa dessa. Exatamente. Máquina italiana é carro. Exato. Flash é flash. Light é luz, então deve ser alguma coisa assim. Mas você sabe que o André Baran e o Nikita Burmaki comentaram... Na verdade não deve ter a ver por conta do horário, mas ali... Atrás tem um estacionamento e a luz, o sol estava refletindo na tarde, batia nos carros e refletia nos jogadores. No jogo lá. É, no jogo lá. Você estava fazendo na... Exatamente. Aqui deve ser só o farol mesmo, por causa do horário, né? Mas uma observação interessante, nas quadras de lá parece que o sol bate nos carros e reflete nos jogadores. Fica um pouco difícil de enxergar. Vamos lá, Javier no serviço. Lobby, lobby, lobby. Contra lobby. Que é isso? Que é isso? Qualidade, qualidade. Contra lobby vencedor de Becati. Olha o nome da fera. Becati. Até o Irigaray, lobby, lobby. Bate na fita, quinto elemento a favor do atleta Javier Mendes. Na paralela. Théo Irigaray na curta. Théo vem de smash. Defesa. Lavou! Validoriano Becaccioli coloca pra baixo. Acelera. Uma, duas. Na terceira. Finaliza o ponto. 30 iguais. O menino tá diferente, Evandro Rufino. Última rodada animadíssima aqui, Janaruca. Última rodada animadíssima aqui na quadra central. Out-bola, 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 out-bola. Sacando impressionado nesse momento o atleta de Porto Rico, Javier Mendes. Lobby. Bateu no bico da raquete. Essa bola tá saindo, tá saindo, tá saindo. Saiu. Outbola, Evandro. Outbola é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Começou, Rufino. Começou o jogo. Anota o primeiro aí, João Henrique. Anota o primeiro aí, meu amigo. Bora lá. 40 iguais. Ponto decisivo do game. Javier Mendes no serviço. Play. Lobby, lobby. Out-bola. Out-bola nada, meus amigos. Boa bola, boa bola. E o Becaccioli chamou out-bola, Jana. Ele chamou. Chamou. Ó, no replay. Veio, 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 veio. Na linha. Ai, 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 ai. Play VT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos te ver. O jogo tá bom, o jogo tá interessante.
Bora que bora, voltamos que voltamos. E tem jogador caro aqui, Janaroca. Chegou jogador caro. Aliás, ele falou que tem que treinar mais o português. Vamos lá, então. Nicolas Janotti, seja muito bem-vindo. Está na tela do Play. Olha aí, a fera aí. Oi, fala, valeu, galera. Ah, sim, fala, galera. Ah, exatamente, eu preciso de trabalhar meu português. Eu esqueci tudo durante 2 meses. Agora eu falo solo italiano, só eu vou praticar agora. Bora lá, bora lá. Olha, Doriano Becati, olha, lobby, lobby, lobby. Olha. Que ponto! Que ponto, ponto acelerado, ponto jogado. Cartão de visita aí pro Nicolas Janotti, que acabou de chegar aqui na transmissão. Nico, a gente tem uma configuração aí interessante, né? O Becaccioli e o Irigaray têm construído uma dupla muito sólida, né? Tem vindo de bons resultados, já tem título juntos. Aliás, começaram a dupla com o título, né? Do outro lado, temos dois atletas também de qualidade, né? No cenário mundial de beach tênis. No entanto, que não jogam tão juntos assim, não são uma dupla fixa, né? Irigaray começou muito intenso, assim como este ponto, juntamente com o Becaccioli, que parece que em Terratina ele é diferente. Mas esse 40 iguais, esse último 40 iguais que a gente teve, que os meninos confirmaram o saque, o Javier e o Garay, deu uma quebrada nessa intensidade ou você acha que tá tudo bem? Essa dupla? Não, essa dupla é uma dupla muito forte. Seguramente o Garay joga muito bom. E também Becaccioli, para mim, é um jogador que joga melhor à direita do quadro. E antes ele jogava à esquerda com Bolettinari, por exemplo, com Spoto. Mas agora com Irigaray joga à direita do quadro e cambia, troca tudo, para mim. Perché lei tem una difesa e una devoluzione incredibile, una mão incredibile, e Irigaray salta e sacche e smash come Nguyen. Sono una dupla molto forte che non tem ainda una grande vittoria, che non tem una grande vittoria contro una dei 4 migliori dupla del mondo per il momento, e io spero che i due vai a ganare. Ainda não, como o Nico acabou de falar, ainda não tem uma grande vitória contra os 4 melhores do mundo aí, mas as 4 melhores duplas do mundo, mas só que é uma dupla muito perigosa. Sim, era a dupla 6 do Chave, e eu posso falar que nenhum dos 4 melhores duplas quer jogar contra essa dupla em quarto de final. Para todos era a melhor dupla em quarto, era pior que possível de jogar contra. Não, é uma dupla muito forte e eu estou contente que ele da outra parte de chave. Está em outra parte. Vocês não se encontram? Não se encontram por enquanto. Por enquanto não. Ah, eu posso encontrar em final. Sem final. Boa, boa. Por aqui nesse momento temos o placar 3-1 para Théo Irigaray e Doriano Becaccioli, mais conhecido como Dodô. A gente viu realmente que aquela quebra não veio, né? Não veio 3-0 para Becaccioli e Irigaray, no entanto, não se abalaram. Eram 2-1, foram para cima na mesma intensidade e aí fizeram a confirmação. E quem vai para o saque agora é o atleta Eduardo Garay. Atleta da Venezuela, colocou para fora esse saque, 0-15. E você que é mais amigo aí do Becaccioli, né, Nico? Vocês sempre estão juntos. Ele é de Fiumicino, aqui é uma cidade próxima, né? Nasceu lá. Mas ele tem bastante. Ele tem muitos atletas, né? Porque a gente viu que desde o início do campeonato amador, do Subs, ele estava pelo torneio acompanhando muitos atletas. Ele é bem querido aqui, né? Sim, Becaccioli é dessa cidade, fa que é muito próximo de aqui. Ele tem uma escola de beach tennis aqui, é um professor de Roma e dessa cidade. So, ele tem muito jogador estudante com ele. So, para isso, eu acho que ali é um coach e um jogador também. Bacana. Olha que bola fez o Theo, fez uma boa leitura, sobrou para ele, saltou. Defesa, mas é alto. Bola, meus amigos. Jogo acelerado, jogo jogado na quadra central. Tá bom demais. Temos o placar nesse momento. 30-15. Javier Mendes é um jogador que joga no muito grande torneio, porque ele vive em Porto Rico, mas é um jogador que tem um físico incrível. Ele é um dos jogadores mais rápido que eu vi de minha vida, eu acho. Pontuamos aí essa característica dele marcante, que é a agilidade. Lobby, belo gancho.
Olha como chegou rápido. Sobrou. Não conseguiu impor ritmo no smash, lobby. Doriano Beccaccioli coloca pra fora essa bola. Não pega bem na raquete, faltou colocar aquela rotação. Tirar aquele spin na bolinha pra ela poder cair aqui ao fundo. E nesse momento, chance de confirmação, 40-15, senhoras e senhores. É, o jogo é a atração principal aqui, porque atração já não principal. Tem mais nada acontecendo aqui no RDT Summer Village em Terratina, a não ser este jogo, Evandro Rufino. Chance de confirmação nesse momento, 40-15, vamos ver onde vai esse saque. Vamos ver se vai para um saque mais forçado, um saque colocado, aonde que saca o atleta Eduardo Garay. Bom saque, foi para 5, Nico, foi para 5. Parabéns. Foi para 5, parabéns, e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Vamos, Nico! Me lembra. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Voltamos. Jana Arouca vai dar uma passada pelos resultados. Muitas pessoas perguntando, outras pessoas trabalhando, muita gente assistindo. O mundo do beach tênis, o público do beach tênis mundial está movimentado nesse momento. É com você, Jana Arouca. Fala aquela passada pelos resultados. Bora lá. Bora lá, então. Começando com a vitória dos italianos. Diego Boletinari e Tommaso Giovannini venceram Leonardo Branco e Daniel Mola por duplo 6-4. Capelletti e Ramos ganharam de Mathieu Guéguenot e Hugo Russo por 6-2, 6-3. Vou no masculino primeiro, tá, galera? Depois eu passo o feminino. Nicolas Janotti, Matias Poto. Fala o resultado do seu jogo, Nico. Nós ganhamos 6-1 contra Gerardo Rodrigues e Mats Andersson. Um jogo incrível. Um nível incrível hoje. Quem quiser ver ou rever esse jogo, é só ir no Instagram do PlayBT. Foi tão incrível quanto esse saque, esse do Beccaccioli. O Instagram, não, o YouTube. YouTube. Para mim e para o YouTube. Exatamente. YouTube, tá? Quem quiser rever, é só acessar nosso tá gravado, YouTube. Tá gravado. Para sempre, Nikito. Daniel Schmidt e João Winsinger ganharam da dupla francesa Paul Gotarda e Guillaume Lerouste, 6-2, 6-1, e irão enfrentar amanhã Nicolas Janotti e Mathieu Spoto. Amanhã, então, Spoto Janotti contra João Winsinger e Daniel Schmidt. Ayrton Rodrigues e Axel Samaradix perderam de 6-2, 7-6 para a dupla Luca Brasini e Filippo Buccioli, que agora vão enfrentar Thales Santos e Alan Oliveira, que ganharam 6-3, 7-6 de Ivan Sirov e Nikolai Gurev. E o último confronto, André Baran e Nikita Burmakin ganharam de Miguel Pérez e de Filippo Boscolo, duplo 6-3, Evandro Rufino. E quem ganhar desta partida que estamos transmitindo irá enfrentar Baran e Nikita nas quartas de final. Perfeito. Até ele colocou nas alturas. Beccaccioli chegou no gancho bem, deixou na rede, erro não forçado. Um grande nível de beach tennis agora para o momento. É, grande nível, 30 iguais. Que a única coisa que troca agora é que, porque esta noite é a noite, a bola é um pouco mais lento. E por isso tem um pouco mais de jogo. À noite, durante o dia, você acha que a bola... Sim, mais a temperatura de freda, mais a bola vai lento. Seguramente a dois de dia e à noite é diferente, completamente diferente. Perfeito.
40-30 nesse momento, chance de confirmação, podendo fazer 4-2 no seu serviço, o atleta Doriano Beccaccioli, o queridinho de Terratina. Evandro. Pois não, João. Fala comigo, João. BT Análise. Quem não tá lento é a dupla Beccaccioli e Irigaray. 10 winners já, 6 de Irigaray e 4 de Beccaccioli. É, meu amigo, exatamente, tão rápido, tão ligeiro, os números não mentem, temos nesse momento 40 iguais e é ponto decisivo do game. Chama, Nicolas Janotti. Fogo no parquinho! Ué, guri, parquinho! Bora que bora, 40 iguais. Concentração, conversa bastante ali. Onde ele vai sacar? Aonde será? Eu acho que ele vai sacar na 1 aqui, 2-1. Eu acho que na 2-3. Na 1 também. Como é bom? Vamos ver. Então vamos ver. Em alguns instantes saberemos. Pressão. pressionaram um pouquinho ali no 40 iguais. Doriano Beccaccioli no serviço. É isso. Play. É, foi pra 2-1. Colocou nas alturas. Ixi, teve uma indecisão ali. Bati na fita, quinto elemento. Theo Irigaray, smash rodado. Theo novamente. Curta. Bate na fita, essa bola não passa. 4-2 nesse momento no placar, importante demais, Gianarouca, essa confirmação dos 40 iguais. Ah, um 3-3 ia colocar fogo no parquinho generalizado, hein? Fogo no parquinho. É, meus amigos. E ajuda a gente aí, Gianotti, o que o Beccaccioli tá falando aí? Ele tá rasgando o italiano. Sim, ele fala de tática com seu parceiro, porque ele fez uma tática para a primeira vez. Mas não escuta muito. Boa. Eu tô focus para os comentários, para você, para vocês. Então vamos. Javier Mendes no serviço, atleta de Porto Rico. Olha se essa bola passa. Já estava no contrapé do atleta Theo Irigaray. É que ela não passou. Se passa, rapaz. Ia ser perigoso. Tanto quanto perigoso. É, lembrando, gente, que a chave principal feminina já está na fase de semifinais. E temos 3 brasileiras na disputa, Evandro. É, temos 3 brasileiros na disputa. Temos Rafa Miller, temos Vitória Marquezine e temos Marcela Vita, Gianarouca. Exatamente, e elas não se enfrentam. Rafa Miller e Paty Dias ganharam da Sofia Show e da Flamina Daina 10-8 no Super Tie Break. E agora vão jogar contra Sofia Timati e Nicole Noble, que venceram hoje a Joana Cortez e a Vero Casadei por 6-1, 6-2. Theo colocou pra fora. Saltou, não conseguiu pegar a potência nesse golpe. Do outro lado da chave, Vitória Marquezine e Marcela Vita, que ganharam 10-4 no Super Tie Break das italianas Giulia Tripa e Verônica Visani, de virada, Evandro Rufino, vão enfrentar as atuais campeãs do mundo e também número 1 do mundo, Giulia Gaspari e Nini Valentini. É, só jogo bom, Gianarouca, só jogo bom. Amanhã, reta é final. O Mundial é normal. Mundial é não tem só, jogo não ruim, tem. Né? Eu acho que não. Vamos ver, Nico, o pessoal aqui na internet, aqui no nosso chat, falando que gosta muito de vocês. O pessoal rasgando nos elogios a você, Nico. Obrigado. Falaram que os brasileiros aqui falando que gosta muito de você, seu estilo de jogo. Daqui a pouco vem perguntas aí também. A gente passa para vocês. Isso aí, façam perguntas para Nicolas Janotti, que ele está aqui. Eu tô aqui para vocês. Belo lobby, lobby nota. Se chama aqui em Itália um tono. Quando você pesca um jogador, isso se chama um tono. Um tono. Anota isso aí. Anota. Esse é um tono. Quando é um lobby desse, é isso? Um tono? Pescaria? Okay. De pescaria? Exatamente. Já vai vender pesca até o Irigaray. Que legal. Anota essa, Evandro. Essa é boa. Um tono. Defesa do Beccaccioli. Bateu na mão. Fair play. Parabéns. Muito rápido. E ele acusou ali nesse momento. Serviço confirmado do atleta Javier Mendes. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Nicolas Gianotti, ídolo do Beach Tênis Mundial. Yeah, Miami.
y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Temos pergunta para Nico Genotti, Maroca. Temos muitas perguntas aqui. Pessoal elogiando bastante, como você comentou, Evandro Rufino. Rafaela Machado, Nico, falou que acha você fofinho demais falando em português. Não entendi isso. Fofinho. Que fofinho? Em inglês. Cute. So ah, cute. Eu? Ah, obrigado. Não. Português. Você, Karina, mas não, eu tenho um português muito ruim, mas eu vou... Mas eu... o pessoal acha fofinho, acha cute você falando. Então é isso, ó, Estúdio RB falando Play BT, contrata o Janotti, tá contratado. Tá ele contratado. Aí, quando não está em quadro, estará na cabine, porque ele gosta, o olhinho dele brilha fazendo gosto. Transmissão. É isso aí, Janotti, perguntaram aqui o Matheus Pires se você sente diferença em jogar no Brasil e jogar na Europa em relação à torcida, atmosfera e outros fatores. Sim, é a única coisa que é diferente na Europa, a diferença é no Brasil, que a torcida não é sempre contra nós, porque quando eu vou jogar em Brasil, por exemplo, sempre eu vou jogar contra brasileiros, quase sempre, e sempre a torcida é contra nós. Aqui a torcida é mais equilibrado um pouco para o Brasil, um pouco para nós, ou não tem torcida também, é possível. É um pouco mais, depende para quem, mas é um pouco mais fácil de jogar na Europa para nós, quando você tem mil ou 2.000 pessoas contra vocês. É complicado. É complicado, é por isso que é boa para brasileiros. Eu acho, uma vez em França, possível fazer isso. Bacana. É isso, parabéns ao Brasil que tem uma torcida incrível. É, tá respondido. Nesse momento temos um placar aqui 5-3 para Doriano Beccaccioli e Théo Irigaray. E quem vem pro serviço agora é o venezuelano Eduardo Garay. Sacane em 3-5. Primeiro set, valendo vaga nas quartas de final da categoria masculina profissional de beach tennis, o Mundial de Beach Tennis, valendo 35 mil euros. É, Nick, puxando essa conversa aí da torcida, o Matheus Sfatiotti perguntou se a torcida do Brasil você acha que é mais animada do que em outros lugares. Sim, seguro. Seguro. Mas me lembra uma vez eu fiz um torneio a João Pessoa e me lembra uma torcida para Ayrton. Ayrton e Gerard. Que Ayrton e Gerard, exatamente. Me lembra, mas e uma torcida incrível, como por exemplo com um jogo de futebol. Que todos ora, mas me lembra, era incrível. Tinha até música, tinha até. Sim, mamma, essa vez era incrível, não, mas seguramente que todos os brasileiros vivam mais emoção com beach tennis. Bacana. Devoção de lobby. Olha que bola que fez agora o Javier. Defesa, nossa boa defesa. Senhora, senhoras e senhores, mamma mia, meus amigos, que bola sensacional, que defesa, e Eduardo Garay. Você viu o Javier Mendes, um jogador muito, muito rápido. Que ele estava na desvantagem, conseguiu voltar na recuperação, pegar essa bola, colocar nas alturas e acabaram vencendo o ponto. E eu digo para você, Nicolas Janotti, todo esforço é válido no beach tennis. Todo esforço e pegar uma bolinha é válido no beach tennis. Agora ele tá falando italiano, tá? Okay, só pra te falar que esse é o italiano dele. Quando ele dá essa entonação, é italiano. Ah, italiano, perfeito. Não, desculpa para todos. Eu não entendi tudo de uma vez. Aquela vez eu preciso querer falar de novo, falar mais lento, mais devagar. Temos um placar nesse momento. 40-15.
40-15, 3-5. Fica na rede, fica na rede. Força demais o saque. 40-30. Evandro. Pois não, João. Eles, o Beccaccioli e o Irigaray viraram de lado, né? Mas ele buscou de novo o Irigaray, porque ele já percebeu, provavelmente, que não tá conseguindo devolver o saque do Irigaray. Até o momento tem 3 erros de devolução de saque. Boa, João. Boa. Bom. Bem citado essa informação aí, bem citado. Procura pressão. Agora devolveu. E é outbola, e é outbola a 40 iguais. E é ponto decisivo do game. E é set point. E é mais o quê? Mico. Fogo no parquinho! Fogo no parquinho. Pau, expectativa na quadra central. Do Evandro Ruffini, Janotti, em apenas um ponto. Bora lá, pressão total para cima do atleta Eduardo Garay. Atleta da Venezuela, sacou em 40-15. Nesse momento, 40 iguais. Era hora do saque. Será? Muito pressão. Pressão total para cima de Eduardo Garay. Play. Bom saque. Boa saque. Boa bola, boa bola, boa bola. Corajoso, corajoso. O atleta Eduardo Garay salva o primeiro set point. E é Play BT? Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Bora! Tênis Way, o caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beat tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Bora que bora, voltamos que voltamos. Mandar um abraço para o nosso grande parceiro do Play BT, Douglas Colani. É, acompanhando o Play aqui, curtindo a vida em alguma praia paradisíaca do Brasil. Gastando os prize monies, né? Gastando os prize money. Porque tá voando, tá voando, Douglas Colani. Aquele abraço. Douglinha, tamo junto. Bora lá, Doriano Beccaccioli no serviço, sacando em 5-4, sacando pro 7 nesse momento. Até o Irigaray acelerou. 15-0. Bela segunda bola. 1-2 combination. É, momento tenso aqui, 5-4. Beccaccioli tá no serviço. Daqui a pouquinho a gente volta aí com algumas perguntas a mais para Nicola Giannotti. Ui. Tá bombando, tá engajado, tá bombando. Tá bombando. Tá fazendo sucesso. Sucesso. Ah, os comentários de Nicola. Perfeito. Eu vou voltar uma vez. Bom saque. 30-0. Soltou o braço. Tá sacando bem o Doriano, hein? Tá sacando bem o Doriano Beccaccioli, hein? Olha, chegou nessa bola. La bomba de Javier Mendes. Alô, Porto Rico. Javier Mendes está em quadra. 30-15. Janotti, manda um beijo para Ana Paula Gasparello. Diz que é sua fã, você é o rei dela. Abraço, beijo, Ana. Até o Irigaray, o 1-2 combination. Nesse momento, set point.
Quando você sabe que você tem um parceiro que entra muito bom, ajuda. Incrível. Você sabe disso, você né? Você sabe muito bem sobre isso, né? Não. Ele entra bem porque usa o bem. bora lá, Doriano Beccaccioli no saque. Sacando em 40-15, 5-4, primeiro set. Alt bola. Salvam o segundo set point. A dupla Garay e Mendes. Lobby. Fica na rede o gancho do atleta Javier Mendes. E o primeiro set vai para conta de Doriano Beccaccioli e Theo Irigaray, com a parcial de 6-4, meus amigos. Vamos passar um pouquinho. Pode falar, Jana. Quer perguntar alguma coisa? Não, pode fazer um roteiro aí. Então vamos lá. Vamos passar um pouquinho dos nossos GC para vocês aí, dos nossos patrocinadores. Começando com a CN Empreendimentos. Bora colocar na telinha para vocês. CN Construtora, com um grande empreendimento na Praia Brava, em Itajaí, é o Brava Ocean, onde tem um dos diferenciais, a questão da quadra de beach tennis, que é um grande diferencial. Então, aponte a câmera do seu celular e você saberá todas as informações com mais detalhes desse grande projeto do Brava Ocean na Praia Brava, em Itajaí. Fiquem ligados sobre essas informações. Também temos a TOF. A TOF é top. A UGC também para vocês aí, o QR Code para vocês adquirirem o produto da TOF. Fiquem à vontade. Altíssima tecnologia e qualidade nos produtos da TOF, porque TOF é top. Também temos a Mormai, também para acessar o QR Code aí da Mormai, para vocês adquirirem os produtos para melhor prática do beach tennis e todo na questão esportiva. Você encontra os produtos da Mormai. Também mandar um abraço para a Benu Sports. Alô, Benu Sports, aquele abraço. Obrigado, Pri, pela parceria, onde você encontra também produtos de altíssima qualidade para a prática do esporte. As roupas da Benu Sports, Janaroca usa e fala que é de qualidade. É de muita qualidade, correto, Janaroca? Muita qualidade, Abanufino. Sobra na qualidade, Abanufino. E também temos a Benevix, Janaroca. É isso aí, Benevix. Para você participar do sorteio, faça a leitura com a câmera do celular no QR Code que está na tela. Temos duas raquetes que serão sorteadas, uma de Anthony Ramos e uma de Michele Capelletti. Vão ser direcionadas aí para dois ganhadores, Evandro Rufino, mas tem que seguir as regras do sorteio. Então, faça a leitura do QR Code, vá para o post, participe muito. É isso aí, bora que bora. Voltamos nesse momento para o segundo set. Quem está no serviço? É o atleta Javier Mendes. Vai doar, forçar. Isso aí, início de segundo set. Sempre muito interessante o início do segundo set, né, Janotti? Porque ou a dupla segue na intensidade, ou tem dupla que acaba dando aquela baixada. Porque, assim, jogar intensidade em dois sets, acho que é o grande desafio, né? É difícil sempre de ficar com atividade. Mas eu acho que se tem um break já primeiro jogo, eu acho que é difícil depois para Javier e Eduardo. Concordo com você. Janotti, estão perguntando aqui, deixa eu ver certinho. Lá. Patrícia Moreno Rosa disse: Nico, num jogo tão importante como é o jogo de amanhã, uma quartas de final do Mundial de Duplas aqui. Peraí. Lá boa de Javier Mendes. Segue na pergunta, Janaruca. Como que você faz a sua preparação hoje, um dia antes então do jogo? O que, que você faz para se preparar para o jogo de amanhã? E amanhã, como que é a sua rotina também? Depois de jogar contra uma dupla, eu vou ver todos os partidos que eu posso ver dessa dupla para analisar um pouco de tática. Você vai ver o Play BT à noite, então? É, exatamente. Com meu coach, eu vou ver. Com meu coach Dani Serrera, eu vou ver um pouco de tática para amanhã. Contra essa dupla que eu, é a primeira vez para mim que eu vou jogar contra Schmidt e Verzinger juntos. E depois, amanhã eu vou jogar às 10h30.
Su quadra centrale, eu vou chegar uma hora antes do jogo, eu vou jogar um pouquinho, elevar minha atividade um pouco, e chegar para o jogo pronto para ganhar. É isso aí. Boa. E olha, Evandro Fino, a quebra veio, hein? Começou de quebra aí, Beccaccioli e Ligarai, mantendo a intensidade, e aí vão dificultando o caminho dos adversários. É... 1-0 nesse momento para Théo Irigaray e Doriano Beccaccioli. Uma vez perguntaram aqui no Play BT se há possibilidade de Gianotti e Anthony Ramos jogarem juntos. É difícil. Porque... Que seria uma dupla um tanto quanto imbatível, vamos dizer assim? É, se você quer ver um jogo de Gianotti e Anthony Ramos, você precisa de ver um partido de 2019. Aqui em Terra China, eu joguei. Vocês jogaram juntos, né? Eu joguei um torneio com o Anthony Ramos, mas não, eu acho que para o momento não é possível. Para o momento eu jogo muito bem com meu parceiro, que é Matias Poto. Eu não preciso de trocar para agora. Meu objetivo é de ganhar contra o Anthony Ramos. Boa. É meta? Eu perdi contra ele uma ou duas semanas antes, no final de São Sérgio São Luís. Não, mas eu... É seguro que é um jogador incrível. Se depois que eu se tenho um problema com Matias e que eu posso jogar com Anthony, é um sonho seguro. Bacana. No momento seguimos assim. Ah, saque como ele falou antes, Théo Irigaray saque muito bem sobre esse jogo. Sempre uma bola fácil depois do saque, porque Théo Irigaray não tem um saque normalmente muito incrível, um saque constante, um saque um pouco forte com spin, mas que não é o melhor saque do circuito. Mas incomoda. Incomoda, não é fácil. Bora lá, Théo no serviço, sacando em 40-0, confirma seu serviço, faz 2-0 o atleta Théo Irigaray. E um detalhe no saque do Théo, Nico, é a questão, ele varia bastante, né? Horas que nem agora ele sacou pesado, ele saca mais rodado. Então ele tem uma variação, você nunca sabe quando o que vem pela frente. Exatamente, que é veramente forte, Théo Irigaray, que é veramente difícil para fazer uma devolução, que ele tem uma variação incrível, uma vez forte, uma vez mais spin, uma vez Sim. É possível para ele de fazer sacar lob também. Ele tem muito varação e seu parceiro troca sempre de lado depois do serviço. É muito difícil adaptar uma devolução. Quem tem essa variação também no saque, na categoria feminina, eu acredito, que é a Flamina Daina. Com certeza. Flamina Daina. E Sofia Show também, os dois jogadores. Sofia Show também, mas acho que a Daina é mais. Sim, Flamina é incrível. Acho que a Flamina é mais ousada, ela arrisca mais, né? Sim, ele troca, ele tenta sempre de fazer ponto com o saque, com o Navassal, sempre a 40 iguais, ela vai fazer uma magia. Magia, é isso mesmo. Estão pedindo agora para você imitar Nicole Nobili falando Alesteu. Alesteu! Ah, eu posso fazer porque eu jogo com Nicole Nobili é misto, é minha parceira. É, exatamente. E por aqui seguimos nesse momento em 0:30 no saque do venezuelano Eduardo Garay. Olha tu! Boa, Nico. Garay no saque, sacando na desvantagem nesse momento de 0-2. Boa bola, colocou para baixo. Firme. Eduardo Garay. Nicola Gianotti e Nicole Nobili ficaram em terceiro lugar aqui do Mundial de Duplas de Terratina, edição 2022. Fizeram a disputa de terceiro e quarto contra o Nacho Guedes e a Vero Casadei. Ganharam esse jogo e estão com terceiro lugar aí para a conta. Era um partido difícil, porque era muito estranho. Porque de jogar depois, de perder uma semifinal é sempre difícil, porque você é triste um pouco, mas você quer ganhar a terceira lugar, só é difícil, mas nós fazemos um jogo, um bom jogo, e se termina, se acabar a 16, ao long tie break para nós. É, mas na teoria, se não tivesse essa disputa de terceiro e quarto, vocês ficariam em quarto lugar, porque vocês não perderam para os campeões, certo?
Exatamente. Então, justa essa disputa de terceiro e quarto. Olha, um problema. E é PLBT? Seu canal do Beach Tênis. Apaga o time. Vamos, time. Não, não, segura, segura, Renan. Segura, Renan. Segura, segura. Não é um problema. Não vai no comercial, não. Ah, não é, é um problema. Tudo combinado. É tudo combinadinho. Olha o show, olha o show. Olha o espetáculo. É. Uau. Todo mundo acendendo o celular. É, meu amigo. Olha que bonitas as imagens aí, olha que bonitas as imagens. É Mundial de Beach Tênis. É Mundial de Beach Tênis. É, bacana demais, bacana demais. Que festa, hein? Que festa, que energia. Surpreendendo a todos. Voltou! Legal, legal, legal. Interação com o público. Salve de palmas para o público. Olha, evidenciar o trabalho desse DJ, o Giuseppe Barata. Sabe trabalhar, hein? Sabe trabalhar, hein? Parabéns. Alô, Brasil, parabéns. Anota esse nome. Tem um time certo aí de subir a música, abaixar o som. Consegue envolver o público aí. Independente, tem 3 na torcida ou 300, viu? Ou 3 mil. Música de rock. E já que é a música de rock... Sim. Tem pergunta meio fogo no parquinho aqui, mas o pessoal quer saber sua opinião. A galera do Smash perguntou em inglês aqui em relação ao foot fault, Nicolas Gianotti. O que você acha da marcação de foot fault? Para mim, eu acho que... É que... Para mim, se você tocar a liga, é um foot fault, verdadeiramente. Mas o problema é que com a areia é sempre difícil de saber se você tocará a liga depois de tocar a bola ou se é mais areia que toca a linha. É sempre difícil de analisar para um árbitro, porque eu não estou muito feliz dessa regra, porque é sempre é possível de fazer uma foot fault, mas não é sempre verdade. So, é difícil para mim de analisar essa regra. Sim, é muito rápido, né? O que deixa Matias Poto mais bravo, mais irritado? Ele... Marcação de futebol, falar português ou jogar dupla mista? Dupla mista. Ele ontem era bravo contra mim, porque eu joguei misto. Era para ele, eu perdo tempo de jogar misto, porque para ele é o objetivo. E ele não é maschile. É a chave principal. Sim, principal para nós, porque nosso objetivo é de ganhar esse torneio. É difícil, mas nós estamos a cabeça de chave número 2, só é possível. E vamos ver. Bora lá. Você mostrou para ele que não abalou nada, né, Evandro, jogar mista? Hoje sim, amanhã vamos ver. Vamos ver. É isso aí, bora, Evandro. Belo saque do atleta Doriano Beccaccioli. Sacou firme. 30 iguais nesse momento. É um jogo difícil para Eduardo e Ravier agora. Bem difícil. Fez uma excelente leitura ali. Realmente veio a quebra no saque do Ravier. Mexeu um pouquinho nesse segundo set. Ele garai deu um toque. Firme, Doriano Beccaccioli. Tá rápido, hein? Doriano Beccaccioli na quadra, hein? Tá ligeiro, tá ligado, menino. Tá ligado. O italiano Doriano Beccaccioli. Galera, esta é a última transmissão do dia. Depois voltaremos só amanhã aqui deste mesmo cenário no templo, né, Evandro Rufino? No templo. O templo é meu amigo, tá ali, ó. Deixa ele lá, o templo. Coisa linda. Estamos aos pés do templo. Templo de Jove. É, boa acelerada. Na cruzada. Boa, Goncho. E a 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Mais um fogo no parquinho. Em francês? Le feu dans le petit parking. Em inglês? Fire on the park. Em italiano? El fuoco nel parcheggio. É isso, em espanhol, fuego nel parquecito. Espanhol, não sei. Te ajudei. Última idioma que eu preciso de aprender. Então ele garai, ele desmexe. Lobby. Vencedor de Théo Irigaray. Bate no bico da raquete do atleta Eduardo Garay. E nesse 40 iguais fazem 4-0 nesse segundo set.
valendo vaga nas quartas de final da categoria masculina profissional de beach tennis, o Mundial de Beach Tennis em Terratina. E detalhe, vale 550 pontos no ranking mundial. Mas se não valesse ponto nenhum e valesse o título mundial, tava valendo também, porque o pessoal quer o título. Quer o título. Não quer nem saber de prize money, de ponto, quer o título mundial. É, boa bola do Theo. Ficou curto, né? Um pouco o lobby ali. É, mas você vê que como ele errou o último smash, perdeu um pouco a confiança ali, né? Seguramente. Já vai com uma outra postura pra bola. Jogar a gente não joga, viu, Nico? Mas comentar a gente comenta. Eu e o Evandro aqui. Top. 0-15. Ainda não tô, não. 0-30. É veramente difícil para Eduardo e Javier de ficar com la cabeça alta, perché Theo e Doriano jogam muito bem. É, no primeiro set eles tiveram um 40 iguais que colocaram eles no jogo, e agora esse último 40 iguais parece que tiraram ele do set, tiraram eles da batalha. Para mim acabou já, eu acho que na cabeça dos dois jogadores, Javier e Eduardo, eu acho que acabou. Já está bem complicado. Nesse momento, sacando em 0,40, 0,4, segundo set. Temos aí quase 52 minutos de partida. Boa troca dos atletas. Olha que belo rally. Lobby, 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 lobby. Outbola, outbola, outbola. Belo rally, belo rally. Sou spin de Teurigaray em um rovescio. 15,40. Labomba de Doriano Beccaccioli, coloca pra baixo, confirma seu serviço, confirma a quebra, faz 5-0 nesse momento. E é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Vamos, time! Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Voltamos aqui em quadra central, a 5-0. Olha! Agora aí o meu trabalho agora. Virou narrador. Eu tenho uma pergunta para vocês. Vamos lá. Para vocês dois e para vocês todos em YouTube. Você quer amanhã que Diego Boretinari chegue aqui para fazer comentários? Porque ele fala muito bem português. Boletinari fala bem. Boletinari sobra. É, sobra. Ele é um pouco tímido. Não sei. Mas ele vai chegar, eu com seguro. Vamos convidar ele. Vamos fazer nos quatro. Vai. Bora que bora. Nesse momento temos um placar 0-30. 5-0. Theo Irigaray no serviço. É a tropa de elite ontem, o som tocando aqui, que foi a música de Rafa Mira e André Baré, que deu um trabalho para escolher essa música, meu Deus. Difícil, hein? É, ficou na rede, 15-30. Pela primeira vez, um pouco de dificuldade sobre o saque de Theo Irigaray.
Mas 5-0 é um pouco normal, você é naturalmente relaxar, para... Né? É, exatamente, é difícil, você fala e você precisa de ficar concentrado, mas é difícil, é o mal. Bom saque, lobby. Théori Garay, que bola do Théori backhand. Descostas, meu irmão, descostas. Agora sobrou ali para ele. Não consegue impor potência no smash. Mas Doriano Beccaccioli coloca a rotação, coloca a habilidade. E nesse momento temos 30 iguais. Já note como que a Nobile fez agora? Aleteu! momento bom da partida, momento quente. Geraldo gosta de fazer comentário, viu? Tá soltinho, viu, Evandro Rufino? Tá sim, à vontade. Sim. Mesmo a dupla aí, o Eduardo Garay e o Javier Mendes tendo esse placar na desvantagem de 0-5, mas uma dupla de potencial, viu? Potencial. Os dois atletas de potencial. Se firmasse aí de fato a parceria, né? Sim. Podem, para, potencial, podem, viu? Podem dar bastante trabalho. Sim, para o problema para a Javier é que a Javier fica só em Porto Rico, só joga só contra jogador de Porto Rico. Teria que rodar um pouco mais o circuito, exatamente. Né? Quando você esquecer você nível de jogo quando você joga contra outro jogador que joga bem. Tem jogador que joga bem em Porto Rico, mas se você sabe já como ele joga, como ele saque, é problema. Você precisa de fazer torneio contra outro jogador. Garay agora faz muito de torneio. Sim. Muito de torneio. Joga um pouco contra Sander Castro, contra Garcia. E um palma, jogador também de Venezuela. E palma, expectativa na quadra central. Nesse momento, 40 iguais, bom decisivo do game. E o famoso... Fogo no parquinho! E também... Match point! Senhoras e senhores, Théori Garay no serviço, 40 iguais. 5-0. Play. Bom saque. Beccaccioli no gancho. Boa. Defesa vencedora do atleta Eduardo Garay. Salva o primeiro match point, faz o primeiro game do segundo set e seguem firmes neste momento. Não, acabou ainda. Não. É bom que a gente fica mais tempo aqui. Olha o templo, coisa linda. Aos pés do templo. Belo smash, mas melhor ainda a devolução do atleta Doriano Beccaccioli. Fica na rede. 0-30 nesse momento. A gente comentou do Javier, né, que acaba jogando mais na região dele, mas tem muitos atletas italianos que a gente sabe que não rodam tanto, a gente tem visto aqui jogar e jogam demais, né? Deveriam rodar mais o circuito mundial. Exatamente, não. Ele joga bem. Ele jogou, eu acho, 2 anos com Carlos Vigan. Uma dupla jovem. Muito jovem antes, de 3 ou 4 anos antes, eu já joguei contra essa dupla, eu já perdi contra essa dupla. Eu sei que tem talento, mas agora eu acho que ele trabalha muito em Porto Rico com beach tennis, então ele não precisa de fazer viagem. Isso aí, ponto gigante agora, Rufino. Gigante. 15-30. Théo na curta, lobby. Lamba de Doriano Beccaccioli coloca pra baixo nesse momento e com o placar de 15-40, trem mais 3, 7, match point a favor, 3 match point. Match point. Palma expectativa na quadra central. Que pressão agora. Pressão total pra cima do atleta Eduardo Garay. Bom saque, sacou na 5. Firme, com personalidade. Não é acabou ainda, é possível de fazer esse jogo.
3040. Ela quase fez o bloqueio. Theo Irigaray vem de smash. Theo na curta. Que defesa. Não. Passou, bateu na fita e acabou. Acabou. Vitória de Theo Irigaray e Doriano Beccaccioli. Estão com a vaga garantida nas quartas de final da categoria masculina profissional de beach tênis. O Mundial. Parabéns também para Eduardo Garay e Javier Mendes pelo excelente jogo. Mas quem leva melhor é Theo Irigaray e Doriano Beccaccioli. Nicolas Gianotti. Amanhã você vai ver um quarto de final incrível. Theo Irigaray e Doriano Beccaccioli contra André Baran e Nikita Burmakin. Mamma mia. Mamma mia. Eu quero ver esse jogo. Mamma mia. Realmente vai ser um baita jogo aqui na quadra central, meu amigo Nicolas Gianotti. Bom. Obrigado, Nico. Agradeço ao público obrigado. Aí que nos assistiu. Muito obrigado pela sua participação. Sempre é um prazer receber você aqui no Play BT. Obrigado a vocês. Foi um prazer para mim. Eu espero voltar uma vez. Uma outra vez. Com certeza. Obrigado. Tamo junto. Valeu, Nico. Aquele abraço. Valeu. Bom, Jana Aroca está se preparando ali para fazer a entrevista. Agora, Giancarlo vai fazer uma palavra ali com o Theo Irigaray e com Doriano Beccaccioli. Vamos acompanhar. Partida difícil, almeno no primo set. Insieme quest'anno qui, dopo una partita triplice che avete giocato contro lo scorso anno. Prima partita sul centrale, sensazioni. Giocare il video sempre mi regala sensazioni positive, dai, io ho avuto il mio battesimo, quindi sono sempre molto contento di essere supportato da tutto il pubblico e come sempre è stato un piacere giocare a fianco di Theo, che mi dà sempre un'energia positiva, quanta meglio al pubblico, siamo tu qua. E cosa posso dire? Sì, è stato un match molto difficile, lo sapevamo già e abbiamo preparato tutta la giornata in questa partita, siamo stati concentrati quando la situazione si stava per far calda e siamo riusciti a gestire la pressione durante tutti i mesi. Adesso entriamo nel caldo del torneo, domani è un quarto di finale, molto impegnativo. Posso dirvi che mi sono due animali dell'8x16, Baran e Nikita. Che partita ti aspetti? Che campo ti aspetti? Che temperatura ideale per te? No, grazie già per stasera a tutto il pubblico, non me l'aspettavo così. È stato veramente bello giocare qua stasera. Grazie mille. E per domani abbiamo giocato contro loro, mi sa, 3 settimane fa a San Luis, abbiamo perso a Long, quindi sicuramente abbiamo voglia di prendere la vincita e secondo me potrebbe essere bello di prendere la vincita qua su questo centrale, avendo voglia di domani, quindi lo spero molto. E l'ultima coppia che c'è nel quarto di finale oggi, un bel applauso a Doriano Beccaccioli, carico, c'è una buona mano, una cima, sempre più centrale. Ringraziamo gli sponsor, la nuova azienda, collettività della internet di Luna Viva, vale anche per i privati, Aruba Aloy, cosmetici del corpo, Sun Devil, Bar for Beach Tennis, Sand for Nutrition, Heroes, Vision, Big Sand, ossia lì, já tá comigo aqui, estou com eles, eles estão comigo, Theo Irigaray Fly e Doriano Beccaccioli, querido Dodô aqui de Terratina. Parabéns, que jogo, que intensidade, mostrando que essa dupla tá cada vez mais alinhada. Sim, obrigado, que é estranho falar português aqui na Itália, mas vamos falar.
No, foi um jogo muito intenso. A gente quer jogar um jogo muito rápido, muito explosivo, porque eu acho que a nossa dupla é muito assim e a gente deve jogar com a nossa qualidade dupla. Estamos trabalhando muito com o nosso novo allenatore e treinador, a Marighella. Então estamos prontos para o desafio aqui e esperamos jogar um bom beach tennis amanhã. É isso aí, agora a gente já viu. Doriano Beccaccioli is on fire in Terratina. Yes, I'm on fire right now. Não falo. Eu sei que ele está estudando português. Estou estudando. Yes, it's always nice to play here and the sensation it's always very good and be supported by someone. It's always a good feeling. It's kind of weird for me because I'm always playing outside my house, so I can get used to it. É isso aí, tá aproveitando, tá jogando, vamos dizer, em casa, né? Ele que é de Fiumicino, aqui pertinho, é muito acolhido pelo público. Essa energia certamente tá fazendo bem demais, porque Terratina faz diferença pra ele, que eu já vi. Sim, é muito bom jogar com a torcida pra nós aqui, que é casa de Dodo, eu gosto da torcida. É para uma vez, de novo, é para nós, então sou muito feliz de poder jogar com a torcida pra gente. É isso aí, se no Brasil essa torcida de amanhã seria pro Barã, né, aqui vai ser diferente, porque o Cavalo Barã e o Nikita Burmakin vai ter contra eles o Dodô e o Theo e também a torcida de casa toda. Entendeu o que eu falei? Sim, entendeu. Então, fala um pouquinho aí, o que, que você espera para amanhã? Para amanhã, espero que... I don't know, it's better. Yeah, I hope that we will find our best beach tennis. And it will be a very tough match, and we know that. So we will try to get ready for that. Today, you show it your best or no? I've never shown my best. I will try to show it tomorrow. É isso aí, vai mostrar muito mais amanhã, certo, Tairiga Fly? Tudo certo, vamos ver que é a torcida que faz mais barulho, Brasil ou aqui na Terratina. Olha, eu só sei que o Nicolas Gianotti fez a transmissão junto com a gente e ele falou uma coisa importante. Sabe o que ele falou? Não. Aleteu! Lembro disso com a Nicole, que fala sempre Aleteu. Então tá bom. Aleteu e Ale Dodô na câmera do Play agora pra assinar e marcar essa vitória aqui em Terratina. Amanhã, quartas de final pra eles contra André Baran e Nikita Burmakin. Assine a câmera do Play. Se eu dei choque em vocês, me desculpe. Bora que bora, vamos lá agora com os números não mentem, BT Análise nesse momento. Bora lá, é com você, João Henrique. Os números não mentem, Evandro. Que partida de Beccaccioli e Irigaray, hein? Que partida, então, jogaram muito. Espera eles terminarem de assinar as câmeras e aí falamos aí de um pouco. Só um ponto que eu achei interessante, o Gianotti comentou aí que depois das partidas ele pega para analisar os oponentes, né? Tô mostrando aí que os números no beach tennis tá cada vez mais forte, as estatísticas estão em alta e para isso existe o BT Análise. Perfeito. Bom, então vamos lá. Doriano Beccaccioli e Theo Irigaray venceram aí essa partida por parciais de 6-4, 6-1 contra Eduardo Garay e Javier Mendes. Nos aces, 3 aces para Beccaccioli e Irigaray contra nenhum ace de Garay e Mendes. Erros de devolução de saque, 5 para cada lado. Nos erros de saque, 4 para Beccaccioli e Irigaray contra 6 de Eduardo Garay e Javier Mendes. Nos 40 iguais, tivemos 5 40 iguais na partida, 2 vencidos por Beccaccioli e Irigaray contra 3 de Garay e Mendes. Nos erros não forçados, poucos erros não forçados aí da dupla vencedora, tiveram apenas 11 erros não forçados contra 20 de Garay e Mendes. Principalmente no segundo set, aí, Javier Mendes cometeu alguns erros não forçados, então que foi primordial aí na partida. Nos breakpoints, Doriano e Theo tiveram 8 oportunidades e quebraram 4 vezes seus oponentes, com 50% aí de aproveitamento. Enquanto Garay e Mendes tiveram 4 oportunidades e quebraram apenas uma vez seus adversários, com 25% de aproveitamento.
nos winners. 26 winners para Bicaccioli e Garay, contra 16 de Eduardo Garay e Javier Mendes. E no total de pontos ganhos, para finalizar, 60 de Doriano Bicaccioli e Theo Irigaray contra 36 de Eduardo Garay e Javier Mendes. Evandro. Boa, boa, João. Obrigado pelo trabalho. Excelente trabalho aí. Excelente estatística do BT Análise. Tá de parabéns aí. Tamo junto. Amanhã tem mais. Bom, vamos encerrando por aqui hoje. Foram 4 transmissões. Foi audiência gigantesca de todo o público brasileiro que nos acompanha pelo mundo afora. Todo mundo muito ligado nesse grande mundial. Todos os olhos dos amantes do beach tennis estão voltados aqui para a Teatina. E a gente tem o privilégio e o prazer de estar, através do nosso trabalho, estar levando para vocês essas informações, esses jogos. Então, toda a equipe do PBT está muito feliz por esse momento. Certo, Joana Arouca? Muito mais que certo, Evandro Rufino. Estamos realmente muito felizes com esse momento, tentando desfrutar ao máximo todos os momentos. Como é que é momentos em italiano? Momentos. Estamos tentando desfrutar todos os momentos aqui ao lado da galera toda Terratina, que tem nos recebido muito bem, em especial os atletas europeus. Que receptividade, muito obrigada a todos pelo carinho. E também agradecer Benu Esportes, estou vestindo o moletom Benu Esportes para falar que Benu também tem roupa casual. Tem qualidade, Benu Esportes, nosso parceiro. Muito obrigado, Priscila, tamo junto. E a gente encerra por aqui, amanhã a gente vem com mais transmissões para vocês. Fiquem ligados no nosso Instagram, que lá vai sair a programação completa para vocês se organizarem aí e poder acompanhar tudo diretamente aqui da Itália com o PlayBT. Fechou? Então, até amanhã, se Deus quiser. Um beijo no coração de todos vocês e é PlayBT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Mama valeu, galera! Mia. Tudo bom? Até amanhã! Beijo, valeu, obrigado! Valeu. Até beijo. Amanhã! A transmissão do Mundial de Beach Tênis em Terratina, no PlayBT, é um oferecimento de Mormai, Benevix, Benu, Let's Play, CT Lucas Souza, Toff, Vox One Telecom, Duo Sport, Vila Beach Tênis, Tênis Way, Ocean Air e CN Empreendimentos.